Só faquinha de serra. Tirei. Agora eu vou revestir ela. Ó, essa parte aqui é que eu vou revestir ela. Vou usar. Aqui, ó. Agora aqui, vou tirar aqui também. Tirar aqui também pra não... Mesmo que com a tesoura é a faquinha de serra. Nesse pedaço aqui também vou utilizar. Pedi que me trazer as caixas e não chegou, vou fazer logo. Esse pedacinho tudo eu aproveito. Esse pedacinho eu aproveito tudinho. Já tá aparecendo, né, lá. Olha como é que já tá aparecendo. Então, agora eu vou botar os para não ficar baixinha. Vou fazer assim, ó. Subir. Aí tem essa outra caixa aqui que eu também vou usar para fazer a base, né? Vai ficar alta assim. Vou revestir ela todinha. Vou riscar aqui. Aqui, tirar uns pedaços ali para encaixar aqui. Isso aqui é para fazer o pé dela. Aí logo mais estarei mostrando para vocês. E eu, para não ficar baixinha, vai ficar tão bonitinha, ó. Vou mostrar pra vocês como é que ela tá, mas não terminei ainda não. Vou terminar ainda, tá vendo? Eu vou subir mais ela,
E vou decorar. Depois eu vou mostrar pra vocês eu decorando, tá bom? Na hora que estiver pronto eu mostro pra vocês. Olha, gente, como ficou meu trabalho concluído. Menino, meu trabalho concluído aqui, ó. Olha, gente.